Alô, amigos, tudo bem? Aqui é o Coronel Telhada, deputado estadual. Quero falar com vocês, meus amigos do agronegócio. Estivemos juntos no Tratoraço, estivemos em algumas ações juntos. Por quê? Trabalhando contra esse aumento absurdo de ICMS. O governador Dória, a princípio, recuou um pouquinho. Ele tirou o aumento de ICMS em alguns insumos, algumas coisas, mas o aumento continua em cima do combustível, principalmente do diesel, encarecendo o trabalho de vocês, fazendo com que vocês gastem mais ainda e tenham prejuízo na sua missão. O único jeito da gente mudar isso é mudando a presidência da Assembleia Legislativa. Se essa casa continuar sendo comandada pelo PSDB, o governo Dória vai continuar fazendo maldades para o povo de São Paulo. Só tem um jeito: resistir a esse governo. E para isso eu preciso que você ligue para o seu deputado, para os amigos que são deputados que você conhece nessa casa e peçam para que votem no meu nome para presidente da Assembleia Legislativa. Precisamos do apoio de todos os deputados, porque só assim nós vamos conseguir mudar essa triste realidade do estado de São Paulo, que é o governo Dória trabalhando em proveito próprio e contra o povo. Comigo na presidência isso não vai acontecer, não. Tenho certeza. Conto com o seu apoio. Um abraço.